Acabei de tomar banho. São 2:50 da tarde. A minha vizinha daqui a pouco tá aí pra fazer a hidratação no meu cabelo e minha sobrancelha. E aí ela falou pra mim que eu teria que lavar meu cabelo só com shampoo. Entendeu? E é o que eu tô fazendo aí. Lavei meu cabelo só com shampoo. Olha como é que tá caindo. E tá caindo menos, tá? Antigamente caía mais. Ó. Antigamente caía mais. Agora tá caindo pouco. Tirei já minha roupa da Consuelo. Amanhã eu vou lavar a roupa da minha mãe. Né? Tá continuando o vídeo anterior, gente. Quem não viu o vídeo anterior, volta aí um vídeo pra vocês assistirem. Deixa eu mostrar. Já esvaziou, Rubi? Vai lá, vovó. Vai, vovó. Tinha que dar banho na Rubi. Não dei. Aí, ó. Ó. Essa aqui já tá quase seca. Aquela ali eu pendurei no varal agora, minha roupa de cama. Entendeu? Essa aqui já tá quase seca. Quase, quase. Enfim, deixa eu pegar um saco de lixo pra botar ali no... Que eu botei os lixos tudo pra frente hoje, que hoje é dia de lixeiro, e não botei saco de lixo no latão de lixo ali fora. Ah, gente, deixa eu falar pra vocês. Eu comprei um saco de lixo, eu guardei até o plástico dele. Ó. Bag lixo reciclado reforçado, olha isso. Maravilhoso. Maravilhoso. Tá? O negócio é forte mesmo. O saco é reforçado de verdade. De verdade. Não é igual aquele saco plástico que a gente compra, que qualquer coisinha ele rasga, não. Ele é resistente. Gostei muito dele. Só de pegar ele, você já sente que ele é bom. Só de pegar ele, você já sente que o bichinho é bom. Eu não vou deixar o rolo aqui fora, não. Eu vou deixar alguns sacos aqui fora. Pra evitar de acontecer isso que aconteceu agora. Eu tenho que ir lá dentro pra buscar saco de lixo, sabe? Aí eu faço assim, ó. Pego alguns. Amarro aqui. Que aí quando eu botar o lixo lá pra frente, eu já tenho aqui, é só pegar e botar aqui no latão. Depois que a minha vizinha, né, acabar de fazer aqui o negócio do meu cabelo, minha sobrancelha, aí eu vou... Ui? Aí eu vou cuidar dos pintos. Limpar os pintos todo. Entendeu? Enfim, é isso. Vou deixar aqui o ventilador ligado pra eles. Alô? Acabei de tomar banho agora. Eu só fui ali botar um saco de lixo no latão. Já tô morrendo de calor. Vixe.
Tomara que mês que vem, quando for fazer compra, tenha desse saco de lixo novamente, porque eu gostei muito dele. Muito mesmo.
Estamos na quarta-feira. E eu, gente, botei roupa da minha mãe para ela bater lá na máquina. E eu estou querendo, gente, é hoje. É hoje, é hoje. É hoje que eu vou comer a massa fresca. Deixa eu botar vocês aqui no suportezinho. Peraí. Ai, a minha unha atrapalha. Vamos lá. Não sei se eu boto vocês aqui. Onde que eu boto vocês? Aqui corre o risco de vocês caírem dentro da pia. Aí. Olha, gente. Só que eu não vou fazer isso tudo de massa, não, né? Eu nem vou aguentar fazer isso tudo de massa. Eu vou fazer um molhozinho simples de tomate, gente. Fazer um molhozinho simples de tomate. Eu acho que eu vou ter que botar vocês aqui, ó, que é para vocês acompanharem o que que eu vou botar na panela, né? Pera aí. Vamos lá, gente. Vamos lá? Vou botar aqui, olha, azeite. E vou botar cebola. Eu cortei meia cebola pequena, tá? Cortei meia cebola pequena. Esse molho, gente, é um molho que a Debbie ensinou há muito tempo atrás. Eu também já fiz aqui no meu canal. É o molho do italiano. Já comecei fazendo cagada aqui no fogão. Mas eu vou fazer ele assim, bem rápido, tá? Ai, caramba. Eu vou botar um dente de alho. Quando é muito molho, geralmente são três dentes de alho, dois com casca e um sem casca. Mas eu vou botar um dente de alho, assim, ó, cortado no meio, tá? Desconsidera as pintaiadas, tá, gente? Piano. Nossa Senhora, eu tô com muita vontade de comer isso já. Desde domingo, gente. Hoje já é quarta-feira. Hoje já é quarta-feira. Vou botar água pra ferver. Pra cozinhar aqui o. É só 3 minutos. É igual miojo isso aqui. Cozinha só durante 3 minutos. Os pedaços de tomate, gente, eu cortei assim, ó, tudo bem grandão, ó. Tá? É bem grandão mesmo, bruto, bruto. Eu vou lá fora pegar cebolinha na minha hortinha. Olha, gente, minha cebolinha não tá muito grande não, olha. Mas vou usar ela mesmo. Vou lavar, cortar. Vou usar ela mesmo. Vou botar aqui, ó. Vou botar 2 colheres. Eu acho que eu botei até demais. De extrato de tomate elefante. Um pouquinho d'água.
Mas se sobrar molho, gente, não tem problema não, que depois eu guardo, entendeu? Aí eu já fico com o molho pronto pra fazer uma outra coisa. Deixa eu ver aqui o que eu tenho, ó. Vou botar aqui também, olha. Cebola. O que mais que eu tenho aqui? Orégano. Vou botar pouquinho pra não ficar muito amargo. Olha. Que delícia. Agora eu vou baixar o fogo aqui. Vou até botar no fogo de trás, que o fogo de trás é menor. Deixa aqui baixo, apurando mais um pouquinho. Deixa eu botar mais um pouquinho d'água. Nossa, gente. Tá dando pra ver? Depois eu vou filmar de perto pra vocês. Tá? Depois eu vou filmar de pertinho pra vocês. Aqui eu tô fervendo a água pra botar o macarrão. E é isto. Nossa, minha barriga já tá roncando. A gente vai sentindo o cheirinho. Nossa, quanto tempo eu não faço vídeo assim. Quanto tempo eu não faço vídeo assim, gente? Na cozinha, fazendo comida, né? Quanto tempo? Virgem Maria. Nem sei dizer. Na época que eu era casada, eu fazia sempre. Tem gente aí no canal fazendo comidinha. Crianças, mamãe tá gravando. Para de ficar gritando. Falta de educação. Eu, hein? Gente, vou pegar vocês pra mostrar de perto. Isso tá muito bonito. Muito bonito. Muito, muito. Olha. Olha esse molho. Olha esse molho. Aqui eu já vou desligar e vou tampar, tá? Já vou desligar e vou tampar, ó. A salsinha tá aqui, ó. Salsinha não, a cebolinha. Cebolinha. Mas eu vou jogar por cima depois que eu botar no prato. Entendeu? Deixa eu pegar a tampa aqui. Da panela. Ó. Molho. Ok. Olha o desespero. Olha o desespero. Agora, só vou esperar ali a água ferver, gente, pra botar pra cozinhar. São só 3 minutinhos essa massa. Eu tava lendo ali na embalagem. São só 3 minutinhos. Vambora. Gente, enquanto a água ferve, deixa eu falar pra vocês. Teve muita gente falando que o Farley falou que a fritadeira tinha que ter nome masculino porque ele queria que botasse o nome dele. Gente, veja bem. Eu cheguei a pensar em botar o nome dele, só que eu fiquei com receio, porque às vezes o que pode pra mim ser uma homenagem, pra pessoa pode ser uma ofensa, eu não sei qual ia ser a reação dele, ele podia não gostar, então eu preferi deixar vir um nome aleatório, e o nome que veio pra mim na hora que eu tava mexendo lá na fritadeira, né, na air fryer, foi o Paulão, entendeu? Então ficou Paulão. Teve muita gente também falando, ah, Danda, mas é a fritadeira, é feminino, tinha que ser nome feminino. Gente, mas ele me pediu que colocasse o nome masculino, porque ele falou que a maioria
Aqui é tudo nome feminino que eu coloco. É Consuelo, né? É Heloísa, é Vilma, enfim. E eu só tenho um, dois, só tenho Plínio, o Gutenberg e o Van Damme. E o Max, que é o Fogão. E agora eu tenho o Paulão. Entendeu? Então ele falou, não, tem que botar um nome de masculino aí, porque só tem nome de mulher. Então eu achei justo botar um nome masculino no meu fritador. Não é, o meu não é fritadeira, o meu é fritador. Não sei nem se existe essa frase, fritador. É, fritador. Entendeu? E é isso. E, ó, eu vou caçar aí. Eu tô pra fazer aquele pãozinho de queijo meu que eu faço. Tô pra fazer na Air Fryer, no Paulão. No Paulão. Quero fazer no Paulão. Dizem que fica maravilhoso. Eu vou experimentar fazer no Paulão. Vamos ver. E aí eu vou falar pra vocês como é que fica. Se eu vou gostar ou não. O meu waffles que eu botei, nossa senhora. Ontem à noite eu botei até no Instagram, no Instagram. Eu fiz com queijo Minas em cima. Que maravilha aquilo. Nossa senhora. Eu vou fazer meu pãozinho de queijo. Depois eu vou pesquisar assim mais receita. Teve gente que falou, faz costela de porco. Gente, eu não como esses negócios. Eu não como costela de porco, gente. Mas valeu a intenção, gente. Eu vou pesquisar a receitinha pra fazer ali na... É... Eu pedi no Abilhão, gente. A carne moída. Lembra que eu falei pra vocês que eu não comprei lá? Aqui, ó. Pedi carne moída, pedi salsicha, tudo no Bilhão. Tá vendo? Eu tô com vontade de fazer quibe de forno, gente. Eu vou fazer quibe de forno pra mim. Quando eu fizer, eu vou mostrar pra vocês. Mas a minha hortelã morreu, gente. Lá da minha hortinha, né? Então eu vou ter que comprar hortelã pra fazer. É isto. Vou botar agora o macarrão ali, olha, pra cozinhar. 3 minutinhos. Comprei um paninho de renda plástica lá no caçula. E aí eu botei o suplá que eu ganhei. Eu tô tão insuportável. Vou mostrar pra vocês, gente. Olha. Gente, como é que ficou? Botei o negocinho de renda por baixo. Ah, gente, eu não sei se tá certo ou não, mas é do jeito que eu... Botei, olha, ó, o suplá que eu ganhei da Dani, olha. E olha o meu prato, como é que tá lindo! Olha isso, gente. Olha que coisa maravilhosa esse prato. Que lindo. Agora eu vou comer. Agora eu vou, né? Dá licença, meu povo. Deixa eu botar vocês num lugar onde vocês possam me enxergar, degustar. Essa massa maravilhosa. Vamos ver se eu vou gostar, né? Vamos ver se eu vou gostar dessa massa, né? Fiz aqui um refresquinho de laranja. Refresquinho Klein. De laranja. Vamos lá? Não, tá bom. Nó. Meu Deus. É gostosa mesmo, hein? Oi?
Oi. É gostoso realmente. Essa massa é muito boa. Gostei de verdade, povo. Gostei muito. Viu uma comidinha rápida que eu fiz ali para mim, olha. Que delícia isso aqui, gente do céu. Muito bom. Que almocinho gostoso. Nossa Senhora. Gostei. Gostei. Que delícia!